flipping away from me right now. They're nice. They're not. I don't care. I don't care if they're flipping nice. That guy looks like... Aí, ó, o nome no SPC, auxílio emergencial negado, desempregado, mas tá aí, ó, dando close, porque se tem uma coisa que o Liso sabe dar é close.